muitas apresentações. Vamos para esse grande combate muito esperado aqui no X1 Combat entre João Lucas e Chaco Sanatório. Vamos lá, vamos para o primeiro round. Um João Lucas partindo para cima com tudo, já querendo dominar ali a luta sobre Chaco Sanatório. Chaco Sanatório ali com um jogo de perna, tenta já fazer ali a dominância. O João Lucas já escapou. Um jogo de perna ali entre os dois atletas. O Lucas tentando ali fazer o jogo. É detalhes, senhoras e senhores. Os detalhes ali. Enfim. Chaco Sanatório tenta contra-golpear ali João Lucas. A perna de Chaco Sanatório está ali sobre o domínio de João Lucas. Tenta ali fazer o domínio. As pernas estão ali sobre o domínio de cada um. E aí fica ali tentando ali fazer o jogo. Os dois ali agora, as pernas travadas. João Lucas tenta sair pra cima, mas João Lucas na dominância tenta fazer a montada. Agora tenta colocar pra baixo ali pra poder começar a sessão de golpe. Mas João Lucas já vem tentando pegar. Não tá plenamente encaixado. João Lucas faz muita força pra tentar fechar ali, mas soltou. João Lucas vai pra cima. Uma sessão de golpe. Novamente ali tentando passar a guilhotina. O Chaco ali tentando escapar daquela situação incômoda. Já caiu. Atirou o braço do João Lucas. Ele tenta fazer um trabalho para poder vai atacar. Mesmo tentando ficar ali por cima, ele tem um jogo ali. Tem condições de poder. Um gol. É um jogo muito técnico, com dois atletas que tem muito conhecimento. Tem uma história aí na MMA, com muitas lutas. O João Lucas, atleta mais jovem, porém muito bem treinado. Impressionante ali a técnica do João Lucas. Mesmo com o Chaco ali por cima, João Lucas encontrando ali alguma forma de poder tentar imobilizar o Chaco. O Chaco não consegue ali ser muito ativo ali por cima. João Lucas a todo momento ali fazendo a defesa, deixando ali que o Chaco consiga ter liberdade para poder contra-atacar. João Lucas ali faz o arrasto, parecendo que querendo tomar um espaço contra a base. Só que faz uma pressão enorme no time do João Lucas. A gente está gastando ali entre mim muita força. Olha só, João Lucas pegou a perna do Chaco, pegou a cabeça do Chaco, travou ali a perna. Agora, com muito detalhe, precisa ter calma para poder ver como que o Chaco vai sair daquela situação. João Lucas, na verdade, estava numa estratégia
louca ali para poder travar o Thiago. Eles vão rolando e finalizou. Finalizou. Acabou ali. Pô, finalização de João Lucas. Uma chave impressionante ali de João Lucas. A graça, são dois atletas. O que prevalece é essa amizade. O que prevalece é isso aí. São dois atletas que antes do combate se desafiaram bastante, fizeram ali várias provocações, mas nada fugindo, né, dentro do que é o esporte. O esporte é isso aí. Gladiaram fortemente dentro do octógono. E o que fica é esse grande combate. Lindo de se ver. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. O árbitro Ramon Kawahara interrompeu a luta aos 4 minutos e 41 segundos do primeiro round. Sendo assim, vitória por finalização, triângulo de João!